And then move over there. Thank you.
Assim, os dois são 50 francos. E um é 30. Um é 30? E qual é a diferença entre os dois? Não é isso, é um pack. Nós estamos a vender isto com um pack. Pronto, em vez de ser 100, está um desconto de 10. Aquela. Este é mais antigo, este é mais. Mas é mais alegre, mais mexido. Eu aconselhava este aqui. Está bem.